Isso aí, gente. Eu ainda tô aqui modificando o meu 8RT para ficar o melhor trator de todos aqui no farming. Eu peguei um mod, veja no vídeo antes, o que eu aumentei foi na potência. Agora nesse daqui, para deixar o trator 8RT mais firme no chão, vamos aumentar a massa dele. Então, vamos abrir o arquivo aqui, né? Que é o XML, né? Com o bloco de notas, mesma coisa que eu fiz no outro vídeo. E vamos apertar CTRL-F para procurar, né? Massa. Vamos ver aqui a massa. A massa dele está ali. São 13.400. Ali no meu, ali, dá para você ver. No arquivinho que está aqui. Ó. Esse aqui é a modificação que eu já fiz uns testes, né? Coloquei 27. Então vamos colocar em todos 27. Vamos ver se dá certo. Que eu fiz e ficou muito bom. Vamos colocar aqui. Vamos ver se com a massa ele já fica muito bom. 27, né? Vamos procurar a próxima massa. 27. Vamos ver que diferença faz, né? Eu testei tudo de uma vez, né? Isso aí. Vamos procurar a massa pesada. Essa aqui, ó, de 13. É a massa mais pesada, né? Vamos ver. Aí. Vamos achar mais. Vamos ver se tem mais alguma. Aqui, uma de 14. Vamos colocar 27, mesma coisa. Em todas, vamos equilibrar a massa dele. Vamos ver se dá certo, só falta fazer caca. Aí. 27. Será que tem mais alguma? Não, acho que não tem mais não. As outras massas é massa de outros itens. Então a massa de piso geral. É, acho que achei todas as massas. Ok, achei todas as massas. Então, vamos ver se volta lá naquela massa lá. Olha lá, 27.400. Ali embaixo, 27.400. Aqui está combinando com a massa que eu usei antes. Agora é só apertar CTRL-B. Fechar, né? E copiar o arquivo aqui. Cadê o arquivo? Está na nova pasta, é para lá, né, o seu Zé Aurelio. Isso daqui, ó. Só copiar só isso aqui, não precisa copiar nenhum dos outros. Então, só o que foi alterado, né? Que é o Series XML aqui. Aí. Colocado. Fechado. E tem que jogar ele na pasta dos mods. Aqui, 1.200. Substituir. Ok. Isso aí. Assim que eu tiver lá dentro do jogo, já em frente aos tratores, né? Que tá tudo lá comprado já. Eu volto. E é isso aí. Já tô aqui na minha pequena área de teste. Vamos ligar o comando aqui, né? Caramba, tem que apertar mais uma vez, né? Errei tudo. Aí, agora vai. Então, tem que colocar o comando aqui para ver a física. Então, aqui está o de 620 HP. Vamos ver qual peso que ficou ele. Olha lá, ficou 28.873 kg. Não, 29.873 kg. Vamos ver ele como ele se sai, né? Ele estava fazendo entre 8,5 a 9, né? É, acho que era isso. Caramba, que bagunça é essa? Aí, agora engatou certo. Vamos ver quanto só o peso já ajuda aí. Vamos ver se dá certo, né?
Então esse é o de 620 HP, né? Agora tá com 29 toneladas. Aqui, clicar no... Aí. Isso aí, lá vamos nós, vamos ver se aumentou a potência. Mais agarre. 10, 11... Querendo pegar 12. Aí, ó. Quer ver? Eu acho que não vai cair abaixo de 10. Ali em cima, ali. Tá bem ali, ó. Abaixo das potências ali, ó. Olha lá. Vamos ver? Não vai cair pra 9, não, né? Caiu pra 9. Já aumentou bastante. Aumentou mais ou menos 1 quilômetro. Só o peso. Olha lá. Só aumentava todo esse peso, aumentou 1 km por hora na velocidade dele. 9.3 ali. 9.3. 9.2. Antes estava dando 8.4, 8.5. É, mais ou menos 1 km. Ganhou 1 km só com o peso. E olha que tá usando toda a potência do motor lá. 99. Quase 100%, hein? O peso ajudou, hein? Maravilha. Chegando aqui em cima já fica mais leve, né? Agora vamos ver o monstrão lá. Assim que eu tiver com ele no jeito lá, eu volto. Um cortezinho de nada, né? Até já. E isso aí, aqui está o de 1244 HP, né? Ligar o motor. Ele tá o mesmo peso, né? Quase 30 toneladas. Case. Então ele estava lá na casa dos 16, 17 por hora, né? Sem o peso, né? Todo, né? Então a massa dele um monte. Aí estamos no trator, vamos ver. Agora vai. 20. Gostou lá, ó. Gostou no máximo. Não dá mais que isso não, hein? 19. Só com o peso já ficou bom, hein? Ah, caiu para 18 agora. Abaixo de 19. Talvez com o agarre ele fique melhor. Vamos dobrar o agarre dele, então ele fica melhor. No próximo vídeo, né? Mas é isso aí. Então, nesse aqui aprendemos a colocar massa no trator. Estamos criando um monstro mesmo, hein? Maria do tempo, 19. Teve hora que ele deu uns piquinhos ali no 18 por hora. O máximo aqui é 20 dessa super... tombador de terra, arado, coisa assim. E aí, essa segunda já deu uma boa diferença, hein? Foi 16 lá pra cá dos 20, tem hora. Aumentou uns 4 km. No outro aumentou um e pouco. Nossa, tá dançando, hein? O peso ficou meio desequilibrado, ó. Ó. Eita. Tá com muito peso na frente. Que a grade tá empurrando ele. Muito peso na frente. É, fizemos equilibrado, né? Eu acho. Então uma massa pra caramba, hein? Ficou muito nervoso.
Então, foi de 16 lá pra 19, quase 20. Bati no 20 é o final desse. Dessa grade ali, né? Vou deixar aqui esse equipamento. E é isso aí. Já tá virando um monstrão mesmo. Já tá chegando no máximo dessa grade monstro aqui. Ó. Ela chega a 20 por hora. Já chegamos ali. Teve uma horinha que caiu para 18. Vamos ver assim que colocar o agarre para ver se cola lá o velocímetro. Na subida, hein? Uma subida lá. Uma subidinha mais ou menos, hein? Se o normal fazia a 6 por hora, esse aqui já tá fazendo a quase 20. Mas eu vou ficando por aqui. No próximo vídeo eu vou tentar colocar agarre. Isso aí. Dá um like aí. Fui.